Kid Muscle versus Big Bull. Fight! Eu sou o Kid Muscle. Sou o Big Bull. Ready? Go! Douglas leva uma vantagem, mas Rodrigo luta firmemente. O Douglas está enforcando o Rodrigo agora. Estou brincando de carrossel. Acho que vamos mandar esse filme aí para a Maísa, né? Bom dia, companhia. Então, pelo que vocês podem ver, Big Bull está tomando as rédeas da situação. Podem ver que o Big Bull está tendo fortes dificuldades. Os filhos de puta tem que passar sombra, né? Essa é a nova dança? Conhecida, é a dança do açougueiro doido? É a dança da chachada louca. Eles se abraçam, eles se amam. É a dança da piluta. You are so beautiful. Believe. Olha o amor que eles têm um pelo outro. Olha como se é. Round 2. Agora eu quero ver mais agressividade, hein? Se desce pra ser agressivo, então tá bom, né? Eu falei, mordo o saco dele. Ready, go! Fight no round. Vem pro sol. Pro sol não, pra luz. Vem pro pau. Olha, agora é a greco-romana. Oh! O Rodriguinho parece que assumiu a vantagem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uou! Kid Muscle wins! Emma Boy, o que achou da luta? Então, eu achei que os dois lutaram muito bem, mas o Kid Muscle deu uma melhorada, né? Os dois lutaram muito bem. Boy Gordo, fale sobre a decepção. Ele subiu, aproveitou que eu tinha caído no chão, subiu em cima de mim. Eu não consegui levantar o peso dele. Muito bem. Impresso. Palavras do vitorioso. Eu acho que foi uma luta muito difícil. Nós somos lutadores muito bons. Big Bull é um lutador muito bom. Mas sempre tem erros, né? É. Como aconteceu ali dele cair. E eu aproveitei a chance. Só muito obrigado. Assim encerramos a luta.